2023 foi um ano e tanto para o MMA. Também foi o ano em que aqui no Sexto Round estreou o Documento Queixo, este humilde programa em que as histórias do esporte são contadas em formato de mini documentário. Por isso, quando a gente vai chegando ao fim do ano, essa época tão famosa por retrospectivas, quanto por ouvir na ceia de Natal que mais um ano se passou e você segue sendo a vergonha da família, nada mais justo do que ser o Documento Queixo responsável por olhar para trás e tentar contar a história dos últimos 12 meses nas artes marciais mistas. Vamos começar falando do UFC. O evento entrou em seu 30º ano de existência como líder absoluto de mercado e fechou o período, dá para dizer, com uma vantagem ainda maior sobre a concorrência. Em 2023, o UFC realizou 520 lutas. Essas lutas foram distribuídas em 43 eventos realizados em 7 países diferentes. O ano começou no Brasil, com o UFC 283 no Rio de Janeiro, e terminou com outro pay-per-view, dessa vez em Las Vegas, o UFC 296. Foram 21 disputas de cinturão ao todo com a seguinte distribuição. Por 9 vezes, o campeão ou campeã defendeu seu título com sucesso, uma delas um empate. Em 5 oportunidades, o desafiante levou a melhor e tornou-se campeão. Sobraram, portanto, 7 lutas. Nessas, tivemos 3 em que o que estava em jogo era um cinturão vago, e 2 valendo títulos interinos. Os 2 combates restantes foram unificações, e nessas o placar ficou 1-1. Em uma oportunidade o campeão linear manteve o título, e na outra o interino foi promovido a campeão de fato. Islam Makhachev fechou o ano como número 1 peso por peso, após ter defendido seu cinturão e lutado apenas 2 vezes, ambas diante de Alexander Volkanovski. Na primeira vez, uma decisão bastante suada, comendo o pão que o diabo amassou na casa do australiano, mas na segunda em Abu Dhabi, o russo nocauteou ainda no primeiro assalto. 2023 foi o ano em que uma das piadas mais longas do MMA chegou ao fim, pois John Jones finalmente estreou no peso pesado. E sendo justo com Jonathan Dwight, a espera valeu a pena. Ciryl Gane pareceu um cordeiro sacrificial nas mãos de Jones, que finalizou com uma guilhotina em pouco mais de 2 minutos. Aliás, 2023 foi mais um ano em que o bom menino não treinou chão. Falando em coisas que chegaram ao fim, este também foi o ano em que chegou ao fim o reinado de terror de Valentina Shevchenko. A Kirguiz parecia que ia se aposentar no topo do peso mosca, e de repente, numa bobeada, viu seu destino mudar. Alexa Grasso capitalizou, e como capitalizou, conquistou o cinturão, dando uma verdadeira injeção de ânimo em uma das categorias mais mornas do esporte. A revanche entre elas, no UFC Noche, um evento temático para o México, terminou em empate e, por isso, o título ficou de novo com a mexicana. A história também foi escrita meio que por linhas tortas. Por 28 dias, entre 10 de junho e 8 de julho, o Brasil ficou sem nenhum cinturão do Ultimate. Essa foi apenas a segunda vez em 16 anos, desde que o Anderson Silva bateu o Rich Franklin e virou campeão dos médios lá atrás, que o país ficou sem ninguém no topo de uma categoria. A última vez que isso tinha rolado na real, quase que nem contou. Coincidentemente, também no dia 8 de julho, mas em 2016, o Rafael dos Anjos perdeu para o Ed Álvares e o Brasil ficou órfão de campeões. Mas, apenas 2 dias depois, no UFC 200, José Aldo virou campeão interino e Amanda Nunes conquistou o título peso galo. Amanda Nunes também teve envolvida dessa vez. No UFC 289, a Leoa bateu Irene Aldana. Bateu não, espancou. E logo em seguida, acompanhada pela esposa Nina e pela filha Reagan, deixou as luvas no centro do octógono, saindo do esporte como virtual unanimidade no posto de melhor lutadora de todos os tempos. Com a Amanda, foram-se 2 cinturões, o dos galos, que ela defendeu, e o dos penas, que desde então segue mais esquecido do que o fato de que Dave Mann já foi campeão do UFC. A volta do Brasil ao hall dos países com campeões veio no evento seguinte ao da despedida da Amanda. Alexandre Pantoja se viu diante de um velho conhecido, Brandon Moreno, pelo título dos pesos moscas. O resultado na trilogia foi o mesmo dos confrontos anteriores, com Pantoja vencedor. O triunfo de Alexandre veio em decisão dividida, a única vez na história do UFC em que uma decisão dividida em luta de título foi dada em favor do desafiante. Após a luta, ele ainda rendeu um dos momentos mais marcantes do ano, um emocionado discurso pós-luta em que ele abriu o coração sobre as relações familiares. Ainda neste ano, Pantoja passou outro velho conhecido a limpo em sua primeira defesa de título. A vítima foi Brandon Royval, dessa vez em uma atuação extremamente dominante no último card do ano. Se é pra falar de brasileiros e lutas de cinturão, não dá pra deixar de lado aquele que possivelmente foi o grande personagem de 2023, Alex Pereira. Poatan esteve dos dois lados da moeda esse ano, mas o saldo foi extremamente positivo e o último frame deixou um teaser do que vem por aí. Mas começando pelo começo, o Poatan abriu o ano como campeão dos médios, o maior hater do mundo, o pai do Adesanya. A revanche entre eles foi marcada para a luta principal do UFC 287 realizada em abril, mas como dizem, um dia é da caça, o outro é do caçador.
E depois de muitos dias sendo caçador, duas vezes no kickboxing e uma no MMA, valendo o cinturão do UFC, finalmente chegou o dia do Les Stylebender virar forra. E o troco foi dado com requintes de crueldade, por cima do cruzado que tanto trauma causou e com devolução do nocaute sofrido meses antes. Adesanya, de novo campeão dos médios. Antes de cobrir a volta por cima do Poatan, eu vou só abrir um parêntese aqui com a sequência do Adesanya, pois em setembro puseram ele contra o Sean Strickland na Austrália, em uma luta que honestamente passou a impressão de estar rolando só porque era importante ter o Adesanya no card da Oceania do que por qualquer outro motivo. Sabe quem não tem nada a ver com isso? Sean Strickland. O maluquete meteu um 4-1 categórico e se tornou um dos campeões mais improváveis do UFC desde talvez o Michael Bisping. Voltando ao Poatan, ele se mandou para os meio pesados. E sejamos justos, ainda permanece um mistério absurdo de como esse cara batia 84 kg e tinha energia suficiente para subir no octógono no dia seguinte. Na nova categoria, ele estreou espremendo uma vitória na decisão sobre Jan Blachowicz. Houve quem torcesse o nariz e falasse, nos 93 kg, o buraco vai ser bem mais embaixo para o brasileiro. Mas Poatan parece ter uma conexão especial com Nova York. No mesmo lugar em que fez a sua estreia no Ultimate e onde também bateu Adesanya para capturar o título dos médios, o Alex nocauteou Iri Prohaska e tornou-se apenas o nono duplo campeão da história do UFC. Mais do que isso, Poatan foi aquele que conseguiu o feito mais cedo em sua carreira, com apenas 11 lutas profissionais e só 7 delas no Ultimate. Por fim, 2023 chegou ao fim com Pereira aparentemente em condições de tentar algo inédito, virar triplo campeão, já que ele e Tom Aspinall andam se bicando por aí. Antes de sair do octógono e falar do que rolou fora dos oito lados do cage e também em outras organizações, uma pequena sequência de fatos e marcas estabelecidas em 2023. Na vitória contra Sodiq Yusuf em outubro, Edson Barbosa chegou a 9 bônus na carreira e tornou-se recordista histórico do Ultimate. No UFC 292, o canadense Brad Katona venceu Cody Gibson e faturou o título do TUF 31. A temporada foi morna, o TUF, como a gente sabe, já não traz os números de antigamente, mas o Katona se tornou o primeiro atleta na história a conquistar o reality show por duas vezes. Ele já tinha vencido a 27ª edição anteriormente. Se o TUF não anda bem das pernas, o outro subproduto do UFC, o Dana White Contender Series, coroou seus dois primeiros campeões em 2023. Foram eles o Jamahal Hill, que superou o Glover Teixeira logo na abertura do ano e posteriormente vagou o título, e o Sean O'Malley, que bateu o Aljamain Sterling e ficou com o título dos galos. No UFC 291, Derek Lewis nocauteou Marcos Pezão e estabeleceu o novo recorde de nocautes no Ultimate, com 14 vitórias por KO ou TKO. Em junho, Jim Miller venceu Jess Butler e virou o primeiro lutador na história a registrar 25 vitórias no Ultimate. Com o nocaute sobre Beneil Dariush no UFC 289, sua única luta no ano, Charles do Bronx virou o primeiro lutador na história a ter 20 vitórias por interrupção na organização, somando nocautes e finalizações. Tal qual o ano anterior, 2023 também não viu nem sinal de Conor McGregor no octógono. O maior vendedor de pay-per-views da história da organização não deu as caras, mas sua ausência não foi sem polêmica. A novela da sua inclusão no pool de atletas testados pela USADA acabou culminando com o fim da parceria entre o UFC e a agência antidoping dos Estados Unidos. Hunter Campbell, figurão do Ultimate, falou explicitamente que o tratamento da organização a McGregor, abre aspas, foi nojento. Jeff Nowitzki, vice-presidente de saúde dos atletas e performances, chamou a USADA de lixo durante o litigioso divórcio. Mas calma, por mais que a zoeira tenha rolado solta sobre um possível UFC do suco a partir de 2024, a organização assinou com um novo parceiro para a função de administração do programa antidoping, a DSSI, ou Drug Free Sports International. Se o assunto é extra-campo, 2023 viu a fusão entre o UFC e WWE finalmente ser completada, criando uma nova empresa para administrar ambos os negócios, a TKO. A empresa foi listada na Bolsa de Valores de Nova York e seus papéis começaram a ser comercializados no dia 12 de setembro, com valor de mercado estimado em 13 bilhões de dólares. Esses números sofreram um ajuste, leia-se queda brusca, ao longo dos meses seguintes. Ainda assim, a TKO é com larga margem a maior empresa do ramo de esportes de combate. Mas nem tudo foram flores e cifras, quer dizer, de certa forma cifras estão envolvidas sim. Porque em 2023, o processo antitruste movido por ex-atletas do UFC contra a organização ganhou corpo e com seu avanço, muitos números que eram mantidos como segredo de estado pela organização vieram a público. De pagamento de atletas, a receita e até mesmo estratégias utilizadas pela empresa para aumentar sua participação no mercado e sufocar a concorrência. E não dá para falar de golpes no UFC sem falar de Francis Ngannou. O Predador comprou uma das maiores brigas da história contra a organização e, ao contrário dos seus antecessores, que acabaram com o rabo entre as pernas e pedindo pinico, saiu bem na fita demais com a luta diante de Tyson Fury na Arábia Saudita. Ele não só ganhou moral,
realizou seu sonho de infância e faturou o maior cheque da vida, como pavimentou um caminho viável fora do maior evento de MMA do mundo para ele. Antes de passar a régua nessa retrospectiva, vamos falar de todo o resto, onde já deu para perceber a grande notícia é a volta de Lucas Carrano ao quadro de funcionários do Brave CF. Não, mas falando sério, nesse ano o Brave se tornou a organização com mais países visitados na história do MMA, com 30 países sedes, isso é mais até do que o UFC. O ano foi particularmente parado para o MMA no One Championship, que praticamente se dedicou a realizar eventos de grappling e trocação, e terminou o ano rompendo com nomes importantes do seu quadro, como o brasileiro Bibiano Fernandes. Ainda na Ásia, o Rising fez seu primeiro evento fora do Japão. O Rising Landmark 7 foi realizado no Azerbaijão, sinalizando uma possível mudança nos planos futuros da organização. A Rússia, sempre um celeiro de eventos e possibilidades para os lutadores, se não possibilidades justas do ponto de vista esportivo, pelo menos vantajosas financeiramente, viu-se por trás de uma verdadeira cortina de ferro por conta da guerra com a Ucrânia, e todos os eventos no país foram praticamente locais. Na Europa, o polonês KSW fez seu segundo evento em um estádio de futebol para um público de mais de 50 mil pessoas, e a organização eslovaca Octagon MMA despontou muito bem, assinando com nomes importantes da cena e aumentando sua qualidade de produção. Nos Estados Unidos, o LFA seguiu sendo a grande porta de entrada para o UFC, mas a grande mudança mesmo veio no posto de número 2 mundial, com a compra do Bellator pela PFL. O Bellator, aliás, teve um ano meio desafiador, marcado pelas especulações sobre seu encerramento, e nem mesmo o evento de número 300 foi suficiente para chamar tanto a atenção assim. Para desespero de todo mundo que tem toque, ao invés de concluir as operações no evento 300, o Bellator fez mais um card. E deu adeus enquanto organização independente com o Bellator 301, com Jason Jackson batendo Yaroslav Amosov e faturando o título dos médios como sua luta final. Agora, o Bellator é uma marca dentro da PFL, que pelo menos até segunda ordem, vai manter ambos os eventos rodando. Mas a gente já vê esse filme vezes o suficiente para saber que eventualmente isso vai acabar mudando. Já a PFL teve um ano bem movimentado, e eu nem tô falando do que rolou dentro do Smart Cage. Logo nos primeiros dias do ano, a organização assinou um contrato com Jake Paul e anunciou a criação de diversas séries, incluindo eventos em pay-per-view e ligas regionais, com a porção europeia já estreando em 2023. O contrato com a ESPN, maior ativo da empresa, também foi renovado, e não dá para minimizar o ganho importante de valor passivo que a PFL teve por ter apostado no Francis Ngannou no passado, depois de tudo que aconteceu na luta com o Tyson Fury, fechando assim 2023 como vice-líder no esporte e aposta de modelo alternativo ao UFC. E essa foi a retrospectiva 2023 do Documento Queixo. Espero que vocês tenham gostado e espero também que possa voltar aqui nos próximos anos, 2023, 2024, enfim, todo ano daqui em diante, para poder contar para vocês também o que aconteceu no mundo do MMA e dos esportes de combate. Dessa edição do Documento Queixo, eu falei com vocês aqui da cobertura do meu prédio no Bahrein, então dá para ver uma vista noturna aqui do skyline do Bahrein, né? Alguns prédios, muitas luzes, alguns carros, espero que as buzinas não tenham atrapalhado tanto, mas deu para trazer vocês nesse finalzinho de ano aqui para poder ter uma vista de cima desse humilde e simpático país de pouco mais de 700 quilômetros quadrados aqui no Oriente Médio. Eu sempre peço que, se você gostou dessa edição do Documento Queixo, não deixe de dar o like, compartilhar, abrir no computador da firma e deixar dando play para poder contar o view para gente, mandar para sua família, para os seus amigos, enfim, ajude ao Documento Queixo a chegar a mais pessoas e, claro, assim, a cada 15 dias a gente pode voltar e, quem sabe, também edições especiais como essa. Afinal de contas, semana passada teve Documento Queixo e essa semana também a gente teve. Falando em Documento Queixo, aqui no canto vai aparecer uma playlist para você maratonar todas as edições desse quadro. Se você estiver assistindo esse programa quando ele sair, um Feliz Natal atrasado e um Feliz Ano Novo adiantado. Se for depois, não tem problema nenhum. Sinta-se abraçado da mesma forma. Valeu, um abraço e até mais.